No vídeo de hoje eu vou te ensinar um delicioso pãozinho de batata com requeijão, super fácil de fazer e que fica extremamente fofinho. E para você que está chegando agora aqui no canal e ainda não é inscrito, já aproveita, se inscreva, ative as notificações clicando no sininho para não perder nenhuma novidade e já deixe seu like no vídeo. E agora sim, vamos aprender! Eu vou começar preparando a massa, colocando aqui na tigela 2 ovos, meia xícara de chá de leite integral, 1/4 de xícara de chá de óleo, 2 colheres de sopa de açúcar, 1 envelopinho de fermento biológico seco, 1 colher de sopa de margarina, essa daqui ela já está num ponto bem amolecido, pode ser a manteiga também, se você preferir. Dou uma misturada aqui só para desmanchar e aí eu já coloco os outros ingredientes. Agora eu já entro com a batata cozida e amassada. Essa batata aqui, ela não é uma batata média, mais ou menos assim, ó, do tamanho da palma da mão. Não precisa também se apegar tão especificamente ao peso, ao tamanho dela, porque se for uma batata muito grande aí, ou pequena, depois a gente corrige o ponto da massa na farinha. Eu cozinhei essa batata aqui, né, descasquei ela e cozinhei ela no vapor, só para não ter tanta água e não precisar colocar muito mais farinha na massa. Mas se você quiser, pode cozinhar na água também. Cozinhei ela sem sal, somente a batata. Dá uma batidinha assim com um garfo só para incorporar melhor. E aí já entro com a farinha. De farinha de trigo, eu coloco 1/2 quilo. Eu não coloco tudo de uma vez, coloco quase tudo, mas o restante aqui eu gosto sempre de deixar reservado, porque aí eu vou colocando conforme eu sovo a massa. Agora eu já coloco também 1/2 colher de sopa de sal. Misturo tudo e já coloco a minha massa na bancada para sovar. Quem quiser fazer na batedeira, usa aquele batedor de gancho que dá certo também. Agora é mão na massa e eu sovo por 10 minutos até que ela fique bem lisa e homogênea, não grudando mais nas mãos. Dez minutos depois e a massa bem lisinha, homogênea. Com poucos minutos, depois que comecei a sovar, ela já chegou no ponto. Mas mesmo assim, continua sovando aí por pelo menos 10 minutos para a massa depois ficar bem levinha. Gente, a maciez dela é incrível, maravilhosa. E ela tem alguns gruminhos só que eu tô sentindo, que é da batata. Então se você quiser ela ainda mais lisinha, passa a batata pela peneira. Essa daqui eu só amassei bem no garfo. Mas tá ótimo, depois no final das contas o pão não fica com pedacinhos. Não usei toda a farinha, sobrou aqui 60 gramas que eu pesei, tá? Então, como eu disse, nunca coloca tudo de uma vez, porque quanto menos você colocar, mais leve depois fica o seu pão. Agora eu vou colocar a massa aqui na tigela para ela fermentar. Eu gosto de cobrir com plástico filme. E eu deixo dentro do forno desligado, porque ali é um ambiente mais quente, um pouco mais abafado, né, mais escuro, e ela acaba fermentando mais rápido. Em dias quentes esse processo é um pouco mais rápido, dias frios demora mais. Deixo ali até dobrar de volume. Massa fermentada, aqui ela ficou por 45 minutos para atingir esse tamanho. Ela mais do que dobrou de tamanho, na verdade, né? Agora eu já coloco ela aqui na bancada. Vou dar uma sovadinha nela aqui só para uniformizar novamente. Eu vou pesar ela só para ver quanto tá dando, para poder dividir aqui os pãezinhos. Tá dando aqui 920 gramas. Pode dividir em 10 partes de 92 gramas cada, ou então um pouquinho menor. Eu vou fazer 12 pães. Dividi a massa aqui em 12 pãezinhos, que pesaram aí mais ou menos 76 gramas cada. Então agora na hora de abrir, é bem simples, não precisa nem ficar com um rolo de massa, é só abrir a bolinha aqui, fazer um disquinho para colocar o requeijão. Eu vou usar o requeijão de bisnaga, mas pode ser um de copo também, um pouco mais consistente. Coloco uma porção de requeijão, como se fosse uma colher de sopa, e aí é só fechar as pontinhas.
Vai dando essa beliscada assim na massa para ela grudar. Fecha aqui embaixo. E aí depois eu faço essa bolinha aqui para ela ficar bem lisa. Fácil assim, e aí é só ir colocando na assadeira. Pãezinhos recheados, eu acomodei eles um do ladinho do outro assim, ó, porque eu gosto quando ele gruda, quando ele cresce e assa, porque assim a lateral fica desfiando e bem fofinha. Se você preferir que o pãozinho fique solto, é só você dar mais espaço. Eu untei o fundo da assadeira e agora eu vou deixar essa massa fermentar novamente até dobrar de volume e depois, antes de assar, eu gosto de pincelar gema. Meia hora depois, e olha só o resultado, gente, olha como ele cresceu e depois lá no forno cresce ainda mais. Eu tenho aqui duas gemas que eu coloquei só um fiozinho de leite, só para ela ficar mais fina. Agora eu pincelo todos os pães e eles já vão para o forno. Meu forno já está pré-aquecido a 180 graus. Os pãezinhos vão ficar ali em torno de 25 minutos. Nos últimos 5 minutos finais, eu gosto sempre de aumentar um pouquinho mais a temperatura, para 200 graus mais ou menos, só para ele ficar bem douradinho por cima. O ponto certo é quando a gente percebe que não somente em cima, mas também as laterais do pãozinho já está dourada. Aí é só tirar. Pãezinhos prontos e olha só como eles cresceram e ficaram bem douradinhos. Tá tudo muito quente, então não dá para mexer na massa agora. Eu gosto sempre de deixar ele descansando aqui uns 10 minutinhos, só para ele dar uma amornada. E nesse tempo eu gosto de deixar tampado assim com um pano de prato, para a casquinha não ficar muito dura e seca. Coberta, ela fica bem fininha. A validade deste pão é de até 3 dias em temperatura ambiente, sempre bem tampado para ele não ressecar. E você pode congelar o pão também, prontinho, assado, ter o pão congelado lá no congelador por até 30 dias. E aí na hora de consumir, é só descer para a geladeira e depois você pode esquentar no micro-ondas ou alguns minutinhos no forno. E agora chegou a melhor hora, que é de se deliciar com esse pãozinho. Chama a família toda, passa aquele café fresquinho e aproveita. Gente, esse pão fica extremamente macio, super saboroso e esse recheio cremoso de requeijão é tudo de bom. E se você gostou desse vídeo, não esqueça de já compartilhar com um amigo. Aqui na tela eu separei mais algumas receitas de pães super fofinhos e fáceis como esse, que eu tenho certeza que você vai amar. A gente se vê aqui numa próxima, toda terça, quinta e sábado, sempre às 19 horas com vídeos novos. E eu vou ficando nessa. Tchau, tchau!